live dos amigos! E é isso aí, galera! É muito bom estar com vocês aqui. Sintam-se à vontade, fiquem à vontade. Aqui, ó, quero agradecer aí o meu amigo Hermes, meu irmão, meu cunhado Leandro. Na verdade, nós todos somos irmãos, né, em Cristo. Então, sinta-se à vontade e vamos adorar o Senhor. Vamos começar orando, ok? Ora aí, Leandro. Senhor, meu Deus e meu Pai, Criador dos céus e da terra, Deus, te damos graça, meu Pai, por ter proporcionado, meu Pai, esse momento, meu Pai, precioso de estarmos juntos, reunidos, Senhor, como irmãos, para te adorar, para te servir, Senhor, para te entregar a nossa adoração, o nosso louvor, Senhor. Que o Senhor possa estar recebendo, Senhor, a nossa adoração. Que o Senhor possa estar derramando, Senhor, a tua unção sobre as nossas vidas nesse lugar, Senhor. Que a tua presença, meu Pai, possa estar habitando aqui no meio de nós, Senhor. Amém. Muito obrigado por tudo, Senhor. Esteja também, meu Pai, com nossos irmãos que estão nos assistindo, Senhor. Derrama a unção, meu Pai, sobre a vida deles, Senhor. Que o Senhor possa estar, meu Pai, derramando a tua graça, meu Pai, sobre as nossas vidas. Te agradecemos desde já e te agradecemos em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Então bora lá, galera? Bora adorar o Senhor? Bora, simbora. Senhor, tu és bom, tua misericórdia é pra sempre. Senhor, tu és bom, tua misericórdia é pra sempre. Todos os povos te exaltarão, de geração em geração te adorarei. Aleluia, aleluia, te adorarei por tudo que és. Te adorarei. Aleluia, aleluia, te adorarei.
Ele tem sido bom na sua vida? Tem, né? Claro que tem. Em todos os momentos, em todas as circunstâncias, o nosso Deus é bom. Tá bom aí pra você essa live? Vai dando seu joinha e vai compartilhando. Vamos propagar a mensagem do Evangelho para todas as pessoas que a gente pode propagar, pode anunciar. Ó, a gente também tá lá no YouTube. Aí você vê qual é a qualidade que tá melhor. E aí você manda pra gente também, tá? Deixa eu chegar um pouco perto aqui. Ai, caramba. Tá legal, tá legal. Então vamos embora. Reina. Correrei para ti, meu Senhor, minha alma anseia por ti. Sou pobre, cego e nu, nada tenho pra te oferecer. Quero aos teus braços me entregar, pois sei que tu me aceitas como estou. Preciso do teu ouro, purifica-me, Senhor. Reina sobre mim, eu me rendo a ti, eu me rendo a ti. Reina
coração e do teu coração. Que Ele reine, que Ele seja Senhor da sua vida, que Ele seja o Rei soberano sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre as suas decisões, sobre o seu trabalho, que o Senhor reine sobre a sua vida. Amém? Vamos continuar adorando ao Senhor, porque Ele é bom. Ele é bom. Grande o Senhor. É, grande o Senhor, Ó, MPB pra você, hein? Que isso, só no Som dos Amigos você consegue um negócio desse. Ah, é tão bonito ele fazendo tradução, gente. Então, queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Leandro também. Hermes, nosso amigo Hermes. Escolher, a gente canta. Não tô com a lista aqui, eu tô feliz. Pode ser. Tá, chega da né?
Este é o meu respirar. Esse é o meu respirar. Teu Santo Espírito vivendo em mim. E este é o meu pão. Que Jesus seja o seu pão. Jesus, tu és meu pão. Tua vontade feita em mim. E eu nada sou sem ti. Perdido estou sem ti. Este é o meu respirar. Este é o meu respirar. Teu Santo Espírito vivendo em mim. E esse é o meu pão. Jesus, tu és meu pão. Tua vontade feita em mim. E eu nada sou sem ti. Desesperada estou sem ti, Jesus. Perdida estou sem ti. Eu nada sou sem ti. Oh Deus, sem ti nada somos, Deus, e nada podemos fazer. Precisamos cada dia mais de ti. Eu preciso, necessito. Eu preciso, necessito de ti. De ti. Aleluia, Senhor. Oh Deus, eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, Senhor. Nós precisamos de ti, Senhor. Sem ti nós não somos nada, Senhor. Para onde, para quem poderemos ir, Senhor? Se somente o Senhor tem palavras de vida eterna para nós. Então que o Senhor encontre a cada dia, Deus, que a cada dia nós, Deus, possamos te dar mesmo o primeiro lugar das nossas vidas, que o Senhor reine e que o Senhor seja tudo em nós e através de nós, em nome de Jesus. Aleluia. Oi? Vamos lá então, gente. Glória a Jesus. Qual o Dermes? Vambora. Essa daí eu quero dedicar
Pro Fabinho. Que ele falou que ia estar com a gente aqui, só que infelizmente ele não pôde, amigo. A gente te ama, tá? Mas essa música a gente vai dedicar pra você, porque você falou que queria tocar. Então vai ter próximas, né? Não sei quando, mas vai ter. Então vamos tocar esse pro Fabinho. Pro Fabinho. Dedicação pro Fabinho, tá? Adorar a Deus é mais que cantar. Adorar a Deus é mais que erguer as mãos. Não consiste em rituais e tradições. Adorar a Deus é mais do que vãs repetições. Um vaso de alabastro tem que ser quebrado e o perfume tem que ser totalmente derramado. Só quem conhece a grandeza do perdão que recebeu entrega em amor todo tesouro seu para adorar a Deus. Adorar a Deus vai além das emoções. É o Santo Espírito tocando e transformando os corações, pois a unção e o poder do teu olhar me faz sorrir, me faz chorar, me faz perder para ganhar. Um vaso de alabastro tem que ser quebrado e o perfume tem que ser totalmente derramado. Só quem conhece a grandeza do perdão que recebeu entrega em amor todo tesouro seu para adorar a Deus. Um vaso de alabastro tem que ser quebrado e o perfume tem que ser totalmente derramado. Só quem conhece a grandeza do perdão que recebeu se entrega em amor todo tesouro seu para adorar a Deus. Engraçado que essa mulher, quando ela chegou nessa casa, o que ela tinha de mais precioso ela derramou nos pés de Jesus. Ela quebrou, né? Ela se quebrou. E às vezes a gente vem pra Deus, né, cheio de eu posso, eu sou. E Deus, Ele não quer isso de nós. Ele quer que a gente tenha essa mesma postura que essa mulher teve, de se quebrar. Se quebre diante do oleiro e deixa que Ele coloque as mãos sobre você e que Ele te molde, que Ele faça de você um vaso novo. Permita que o Senhor molde a sua vida, o seu caráter, porque eu sei que você quer se parecer com Jesus. Eu sei que você que está me ouvindo aqui também, você gosta, já ouviu falar de Jesus. E o desejo de Jesus é que toda a terra se encha do conhecimento da sua glória. Então se quebre, se permita ser quebrado, se quebre diante da presença de Jesus e deixe que Ele coloque as mãos poderosas dele sobre você e te faça um vaso novo, um vaso novo. Derrama a sua adoração aí na sua casa, levanta suas mãos aos céus e declare: Senhor, eis-me aqui, esse vaso, eis-me aqui, Senhor, sou teu vaso, eis-me aqui, Senhor, eu me quebro em adoração, eu me quebro em adoração, eis-me aqui, Senhor, sou teu vaso, eis-me aqui, Senhor, sou teu vaso, eu me quebro em tua
noite. Então, ó, bota o... Qual o nome daquele negócio ali, gente? A setinha aí, indica para os seus amigos. Aqueles que você quer... Compartilha! Compartilha aí com os seus amigos que não conhecem Jesus. E aqueles que conhecem também. Vamos juntos adorar o Senhor. Amém? Vamos, com certeza. Essa daqui foi foi a pedida do Isaac. O Isaac pediu essa música. A gente compartilha. Aqui não tem ninguém com coronavírus, tá, gente? É bom ressaltar essas coisas. Essa música quem pediu foi o Isaac. O Isaac falou que tem que ter essa música. Então a gente vai cantar essa música pro meu baby. E a gente precisa também, né, clamar ao Senhor. Deus, sara essa nação com o teu poder, com o óleo da tua unção. Deus, sara essa nação com o teu poder, com o óleo da tua unção. Um dia Deus olhou para essa nação e por ela sentiu um amor de uma forma especial. Um dia Deus olhou para essa nação e por ela sentiu um amor de uma forma especial. Colocou sobre ela a sua mão, derramando da tua unção, liberando do teu poder. Colocou sobre ela a sua mão, derramando da tua unção, liderando do teu poder. Deus sara essa nação com o teu poder, com o óleo da tua unção. Deus sara essa nação com o teu poder, com o óleo da tua unção. Um dia Deus olhou para essa nação e por ela sentiu um amor de uma forma especial. Um dia Deus olhou para essa nação e por ela sentiu um amor de uma forma especial. Colocou sobre ela a sua mão, derramando da tua unção, liberando do teu poder. Colocou sobre ela a tua mão, derramando da tua unção, liberando do teu poder. Deus sara o Brasil. Deus sara o Brasil com o teu poder, com o óleo da tua unção. Deus sara o Brasil com o teu poder, com o óleo da tua unção. Com o óleo da tua unção. Com o óleo da tua unção. Amém, Senhor. Abençoa cada político, cada governador. Que o Senhor traga sabedoria. Que o Senhor traga, Senhor, arrependimento, Senhor. Que realmente
eles ouçam o clamor do pobre, Senhor, do órfão, da viúva, dos mais marginalizados, ó Deus, que eles façam a diferença sim, Senhor, porque o Senhor deseja que pessoas que sirvam a Ele estejam nessa esfera do governo para fazer a diferença. Porque, gente, a solução para o Brasil, a solução para o mundo está na igreja de Cristo, na igreja que vive o Evangelho, na igreja que realmente crê em Cristo Jesus, que vive o cristianismo genuíno. Nós somos a resposta para essa nação. Amém? Você pode dar um amém aí? Você crê nisso? Então dá um amém aí, dá um amém. Vai dando um amém aí, compartilha. Vamos lá. Casa que aqui o tempo é curto. Aqui o tempo é rápido, ligeiro. Vamos lá? Amém, Marcos. Tudo bem? Seja bem-vindo. Compartilha, compartilha. Amém, Pamela? Tu tá aqui, que bênção. Glória a Jesus, Deus é bom, amo vocês. Claro, gente, tem que salvar essa live. Então, assim, alguém, quando chegar aí em 9:05, você me avisa, você dá um alô pra me pra me salvar. E aí a gente continua, porque a gente tem que continuar. Aí a gente vai e volta. Conexão aqui do YouTube tá na benção aqui, só Jesus. Mas a gente tá aqui no Instagram. Então vambora, meu povo. Vamos embora. Quando a noite fria cai sobre mim. Não tava no ensaio, mas a gente canta aqui, que a gente é assim, a gente faz desse jeito. Vamos lá? Então eu direi. Vamos me também, né? Então eu direi, oh, oh, abra-se o mar, e eu passarei pulando e dançando em sua presença. Então eu direi, oh, oh, abra-se o mar, e eu passarei pulando e dançando em sua presença. Por isso eu pulo. Dele, que é digno de toda a nossa adoração, de toda a nossa euforia. Ele é digno. Vamos lá, vamos correr, senão a gente não consegue cantar tudo, né? Vamos lá, agora é a pedida da sogra, né, gente? Eu quero agradecer minha sogra. Sogra, você sabe que mora no meu coração, né? Me deu aquele filhão. E aí ela apareceu aqui. Não, foi Ezequiel. Mas então, a sogra, você deu espaço, né? Pra Nora fazer essa bagunça, né? Essa Nora, esse genro. Então assim, a gente tem que... Aí ela falou, cadê meu dia de Elias? E aí colocaram aí na live, eu acho que foi a Cecília que botou aí, que dia de Elias me lembra, realmente, né? Não podemos esquecer do dia de Elias. Então vamos lá? Não há Deus como Jeová, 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 não há Deus como Jeová.
as nuvens, a trombeta eu posso ouvir. O grande coral cantando uma canção, dizendo que já vem a salvação. Ele vem brilhando como o sol, voando sobre as nuvens, a trombeta eu posso ouvir. O grande coral cantando uma canção, dizendo que já vem a salvação. Esses são dias de Elias, pregando a palavra de Deus. E esses são dias de Moisés, justiça reinando outra vez. E esses são os dias de hoje, o mundo vive em escravidão, mas nós somos os pregadores, anunciando a volta do rei. Ele vem brilhando como o sol, voando sobre as nuvens, a trombeta eu posso ouvir. O grande coral cantando uma canção, dizendo que já vem a salvação. Esses são os dias de Ezequiel, os ossos voltaram a viver. E esses são os dias de Davi, erguendo um tempo de louvor. E esses são os dias da ceifa, os campos já brancos estão, e nós somos trabalhadores, realizando a colheita final. Ele vem brilhando como o sol, voando sobre as nuvens, a trombeta eu posso ouvir. O grande coral cantando uma canção, dizendo que já vem a salvação. Ele vem brilhando como o sol, voando sobre as nuvens. Aleluia, ele virá nos buscar, dizendo que já vem a salvação. Ele virá, querido, ele virá. Não há Deus como Jeová, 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 não há Deus como Jeová. Ele vem brilhando como o sol, voando sobre as nuvens, a trombeta eu posso ouvir. E o grande coral cantando uma canção, dizendo que já vem a salvar. E o grande coral cantando uma canção, dizendo que já vem a salvação. Glória a Deus. Porque Ele vive, podemos crer. Tem até coro aqui, gente, tem coro. O quê? Porque Ele vive. Remo não há. Temor não há. Seu bem ser. Obrigada, Senhor. Aleluia. As nossas vidas nas mãos do meu Jesus, que vive está. Vamos lá!
honra, a Ele toda a nossa adoração. Jesus é bom. Vamos terminar? Não vamos terminar não. A gente já ia pular uma música. Ele já ia pular uma música, gente, que absurdo. Claro que não. Vamos, rei do meu coração, varão. A gente, né, vamos... Vamos terminar. Só não faz como é que é, mas Tu és bom. Bom. Aleluia. E aí, gente, vocês estão amando? Amando só Jesus, né? A gente só ama Jesus. Mas tá bom? Não é gravado, ela está ao vivo. É, gente, não tô gravada não. Eu tô aqui, vou ver cores. Eu, Thalita, Amanda, tá todo mundo aqui. A conexão que não tá muito boa no YouTube, eu acho que não tá muito boa. Não tá não, né? Não tá pegando. Mas não tem problema. Mas aqui tá pegando, então que bênção. Eu queria te desafiar, coloca aí o seu pedido de oração. E aí que a gente vai orar no final, e a gente vai orar por você. Vamos adorar o Senhor? Acabando já, Júlia. Aqui o Instagram só dá 1 hora. Então, gente, eu tô aqui já com o relógio ali olhando, pra gente não ficar... Então vem, sai do YouTube, gente. E vem pro Instagram. Glória a Jesus, Ele é bom. Em todo tempo, Ele é bom, Ele é bom, Ele é bom, Ele é bom. Em todo tempo. Não pode, senão vira vigília, é verdade. A gente continua aqui. Aleluia, Jesus, nós queremos te adorar, Senhor. E render o teu nome, porque o Senhor é bom. Deixa eu botar a letra, senão erro. Rei do meu coração, seja a minha fortaleza, a minha fonte eterna. Gente, vamos começar de novo? Porque eu não conheço essa versão. Essa versão eu não conheço. Calma aí, rapidinho. Sumiu aqui, gente, só Jesus. Rei do meu coração, seja o monte que percorro, a fonte que eu bebo és minha canção. Rei do meu coração, seja o meu esconderijo, refúgio que preciso és minha canção. Tu és bom, bom, oh. Tu és bom, bom, oh. Tu és bom.
deixarás jamais. Tu não me deixarás, aleluia, Ele nunca vai nos deixar, nunca vai. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. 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 Ele nunca vai me deixar, Ele nunca vai te deixar, nunca, never, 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 never. Tu és bom, bom, bom. Tu és bom, bom, bom. Tu és bom, sempre bom. Ele é bom, bom. Tu és bom, bom, bom. Aleluia, Jesus. Ah, Senhor, a gente iniciou dizendo que Deus é bom e nós finalizamos dizendo que Ele é bom. Porque Ele é bom e o seu amor dura para sempre. As misericórdias do Senhor elas se renovam todos os dias. A cada momento ela está se renovando sobre nós. Então a gente só tem mesmo que ter um coração grato ao Senhor. Porque Ele é bom. O tempo todo bom, bom, bom. Tu és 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 bom, bom, bom. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Você pode cantar isso comigo? Tu, ai, Ele não vai me deixar e não vai te deixar. Porque quando morrermos, nós estaremos com Ele eternamente. Oh, aleluia, eternamente, sem fim. Tu não me deixarás, não me deixarás, Jesus. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais, jamais, jamais. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais, nunca, Senhor. Tu não me deixarás, não me deixarás. Ele não vai me deixar. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Tu és bom, bom, uau. Tu és bom, bom, uau. Glória a Jesus. Alguém quer fazer alguma coisa? Estão pedindo Cassiane. Ô, Jesus, a Amanda entrou agora. Amanda que é a menina do Cassiane. Calma aí, a gente tem 7 minutos. 7 minutos? 8 minutos. A gente tem 8 minutos. Cassiane, já estou pronto. Cassi, então a gente tem que terminar para começar uma outra, gente. Porque não vai dar. O Eves tá cansado, os dedos tá cansado. Então vamos lá, em 7 minutos. Temos 3 minutos. Qual da Cassiane? Sabe como que louvou? Qual da Cassiane? Qual da Cassiane? Não. Como que louvou então? Só pediram. Aquela que a gente cantou? Medley, dá pra fazer? Dan, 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 dan. Eu sei que a tua vida por aí. Aquele medley, gente, que a gente fez na igreja. Vocês não lembram? Pessoal, não lembra, gente, da negócio que a gente fez? Eu lembro.
Ó, então a gente vai fazer o seguinte, ó. Canta diante do trono. Então a gente vai fazer assim. Eu vou salvar essa live, senão eu vou perder. O Hermes vai me matar. O Leandro tá querendo. Então a gente vai fazer o seguinte, ó. Não vamos parar, vamos cantar então. Então bota aí, agora a gente vai fazer o seguinte. Minha voz já tá indo embora, gente. O hino da vitória. Então aqui o hino da vitória. Então a gente vai sair pra poder salvar essa live. Já vai entrar de novo pra começar a outra. Então fica aí, mas a outra não vai demorar não, hein, gente? Por favor. E aí vocês vão fazer o seguinte. Temos 14 músicas não dá. Vocês vão entrar no consenso aí e vai dizer qual música, Thalita, qual música que tiver mais votação a gente vai cantar. 3 músicas só. Então a gente vai sair e volta com a gente, hein, gente? Calma, deixa eu encerrar aqui pra ter salvo. Encerrar o vídeo. O YouTube vai ficar lá, né?